Seja bem-vindo ao Jornal Regional. O pagamento de metade do subsídio de férias e de Natal em duodécimos no setor privado foi aprovado hoje pelo Governo, com a outra metade a ser paga nos períodos habituais. A proposta de lei, que ainda será enviada para a Assembleia da República, pretende minimizar o impacto da carga fiscal sobre o orçamento familiar dos trabalhadores, segundo o secretário de Estado da Presidência do Conselho de Ministros, Luís Marques Guedes, que anunciou ainda a flexibilização das formas de pagamento dos subsídios, desde que haja acordo entre os trabalhadores e as empresas, uma vez que os contratos a termo ficam fora do método de pagamento anunciado. A proposta, tal como está anunciada, é apenas válida para 2013 e os contratos a termo ficam de fora. Ainda de acordo com o Governo, não está fora de questão continuar além de 2013, até porque, segundo o Governo, a austeridade pode continuar em 2014. O padre Mário de Oliveira, de Macieira da Lixa, esteve no programa Pedra da Audiência. Numa entrevista envolta em polémica, o prebítero condenou o atual papel do cristianismo ocidental. Um programa para ver na íntegra na próxima semana. Fica aqui um excerto. E fica o cristianismo com um poder enorme no mundo, na sociedade, sobretudo no Ocidente, depois que se aliou com o império com o cristianismo, e está a ver no que veio a dar este Ocidente, que hoje está mergulhado numa guerra financeira mundial e que está a dar cabo das populações, a transformar as populações e os povos em mercadoria, em coisas, em objetos, sem poder ter vontade própria, sem ter projetos nenhum, sem ter saídas na sua vida, de caminho nem em casa temos, que eles levam-nos tudo, tudo, tudo. Isto é incrível, isto é horroroso. E o cristianismo está a colaborar com todas estas coisas, porque, entretanto, em vez de anunciar o Evangelho, que mobilizaria as populações para os combates e para as ações políticas indispensáveis a transformar a sociedade, entretém-nas e dá-lhes ópio religioso nos seus santuários, com as novenas, com os tercinhos, com as peregrinações, com os jejuns, com os adventos, com os nataizinhos, as quaresmas, depois com as Páscoas a faz de conta, com os a beijar a cruz do dia de Páscoa. Estas coisas que são absolutamente ridículas, completamente fora do nosso tempo, que não é nenhuma resposta aos gravíssimos problemas das populações, mas que é o que está o cristianismo religioso e eclesiástico a fazer, porque, entretanto, o cristianismo... Ficamos agora com a síntese das notícias regionais. São cada vez mais as pessoas que recorrem ao Serviço de Urgência Metropolitana da Psiquiatria no Porto, um dado que contraria a tendência do Serviço Nacional de Saúde, onde, em geral, este atendimento diminuiu. Nos serviços do Porto, a afluência aumentou 3,5% entre julho de 2011 e julho de 2012, numa média de 37 pacientes por dia e num total de 13.708 utentes observados. Os efeitos das dificuldades económicas nas patologias de ansiedade e depressão são apontadas como causas para este crescimento. Este aumento será um dos temas a tratar no Congresso Nacional de Psiquiatria, que arranca hoje no Porto. Fernanda Ribeiro vai voltar à pista de atletismo mais de 2 anos depois da sua última prova. A atleta vai participar na Volta a Paranhos no próximo dia 8 de dezembro. O anúncio foi feito ontem pela organização da corrida. Aos 43 anos, a campeã olímpica dos 10 mil metros em Atlanta 1996 e medalha de bronze em Sydney 2000, regressa nessa mesma distância, mas em estrada, numa corrida integrada nas comemorações do 101º aniversário do Salgueiros. Um monocarril, um ecobus e aplicações na web para partilha de automóveis e bicicletas. É este o pacote que faz parte do plano aprovado ontem pela Autarquia de Gaia para revolucionar a mobilidade da cidade. O projeto surge no âmbito do Programa Comunitário para a Eficiência Energética European Local Energy Assistance e servirá de base para uma candidatura ao Banco Europeu de Investimento, que pode ir até um financiamento de 73 milhões de euros.
Rui Rio admitiu hoje que, se a atual situação social se degradar, terá que ser reforçado o papel da Fundação Porto Social. E esta fundação, que concentra toda a intervenção e apoio social municipal e que o Governo recomendou a extinção, apesar do Porto Social não ser financiado pelo Orçamento do Estado, garante o autarca. O Presidente da Câmara do Porto considerou que o agravamento da situação social é uma realidade que obrigará a reforçar a intervenção nessa área. O Banco Alimentar contra a Fome vai fazer nos supermercados de todo o país, durante o fim de semana de 1 e 2 de dezembro, a sua recolha tradicional de alimentos nos supermercados. Ao todo, o Banco Alimentar vai realizar 3 campanhas. A campanha online, que se estende até 9 de dezembro, a tradicional recolha de alimentos nos supermercados nos dias 1 e 2 de dezembro e a Ajuda Vale, que decorrerá entre 1 e 9 de dezembro nos supermercados, onde as pessoas podem comprar vales de 5 produtos selecionados. Recorde-se que na campanha anterior, em maio deste ano, o Banco Alimentar angariou 2.644 toneladas de alimentos. O Parque Biológico de Gaia tem agora mais 7 hectares. Uma ampliação essencial para o espaço e que pretende torná-lo num dos parques urbanos mais significativos da Península Ibérica. São mais 7 hectares a juntar aos 35, o que faz um total de 42 hectares. Uma ampliação que está inserida no projeto Sequestro de Carbono e que tem como objetivo que o Parque Biológico de Gaia fique com 58 hectares até ao final de 2013. Nós lançamos em 2008 uma campanha de apelo à colaboração de empresas, de pessoas, para adquirir terrenos com dois objetivos: ampliar o Parque Biológico e, simultaneamente, plantar floresta para sequestro, para fixação de carbono. A campanha, enfim, correu, foi angariando alguma quantia e este ano foi possível fazer uma primeira compra de perto de 7 hectares de terreno. A meta de 58 hectares depende de haver condições financeiras para adquirir e, obviamente, haver vontade dos proprietários para vender, e isso há. Esta é mais uma aposta no aumento da ocupação dos espaços verdes e em políticas ambientais no Conselho de Gaia. O aumento do parque em 20% reafirma a importância do equipamento como um dos parques urbanos mais significativos da Península Ibérica. Parece num contexto de um grande objetivo, que foi chegar numa década a uma ocupação de espaços verdes per capita em Gaia que tivesse o nível do norte da Europa. Este alargamento de 7 hectares, mais 20% do parque biológico, é mais um passo para chegarmos aos 50 e tal hectares. Estamos com 35, agora mais 7, 42 hectares no parque biológico, o que o consolida como o parque urbano com este tipo de características, porventura mais importante e mais significativo da própria Península Ibérica. Associado também a uma política de educação ambiental e a uma de prestação de serviço um pouco por todo o país. Com esta ampliação, espera-se que em breve se possam abrir as portas aos visitantes nos primeiros sábados de cada mês, através de visitas guiadas, para que estes possam ver os novos terrenos da ampliação e também um percurso utilizado pelas tropas durante a segunda invasão francesa. E, portanto, permitir que estes sejam também usados para visita, até utilizando este percurso que nós estamos a utilizar, que é tal caminho medieval, localmente conhecido por Estrada de Viseu, e pronto, se que dá também um toque histórico ao passeio. O Parque Biológico de Gaia recebe anualmente 100 mil visitantes. Para os próximos dias espera-se o lançamento da primeira pedra do Parque da Ponte Maria Pia, que será o novo espaço verde de Gaia. É um café emblemático e muitos foram os nomes conhecidos da política, da sociedade e da cultura que pelo Monami já passaram. São 50 anos de história e tradição. E tradição têm também as francesinhas que ali são servidas. O segredo esse não nos foi revelado. São memórias e recordações escritas em 50 anos de história. E o tempo passa, mas o Monami mantém a tradição. E se em tempos foi um local frequentado por nobres e burgueses, hoje a história não é diferente. Os nomes são outros, mas o simbolismo do Monami mantém-se. O ambiente da casa
sempre quisemos transmitir ao cliente, não só o cliente ser nosso cliente, como nosso amigo, e até com alguns clientes nós a tratamos até agora como família, não é? E sim, temos desde sempre pessoas muito importantes de Gaia e do país, não só de Gaia, do país, sempre a frequentar a nossa casa. Tal como o nome indica, meu amigo quebrou a separação entre cliente e dono. E a verdade é que nos anos 50, quando as primeiras imagens invadiram Portugal, muitos eram os que iam ao café para ver televisão. E foi um marco na vida de muitos clientes, que apesar dos tempos, o Monami modernizou-se, mantendo sempre os traços originais. Estamos a tentar tornar o Monami um bocadinho mais moderno, com algumas alterações, mas manter a característica da casa. E no dia em que completou meio século de vida, o café brindou os clientes com uma oferta especial, a tradicional francesinha a 5 cêntimos. E pode mesmo dizer-se que, apesar de outros petiscos que constam da ementa do café, a francesinha é especial. Francesinha e também as tripas enfarinhadas com molho de francesinha. As francesinhas agora tiveram uma ligeira alteração, uma pequena atualização. Os clientes, a receptividade dos clientes está a ser muito boa. Penso que neste momento temos uma das melhores francesinhas da cidade de Gaia do Porto. O futuro esse parece risonho, mesmo com a crise que o país atravessa. Os tempos não estão muito fáceis, mas cada dia que passa sinto que estamos a conquistar mais clientes, apesar da crise. Estamos a aumentar outra vez as vendas, o Monami. Vamos esperar que os tempos melhorem para o ano. Vamos lá ver. Já foi local de encontros e de festas, já fomentou o desporto e hoje, 50 anos volvidos, mantém a tradição e continua a escrever as suas páginas de história, agora nos tempos modernos. Estão praticamente na reta final as obras para a conclusão da via circular do Centro Histórico de Gaia. Durante a visita à Via da Misericórdia, Firmino Pereira destacou a importância desta obra do ponto de vista estratégico, que vai melhorar as condições de mobilidade e acesso ao Centro Histórico de Gaia. Está prestes a arrancar a última fase das obras da circular do Centro Histórico de Gaia. Durante a visita às obras da Via da Misericórdia, Firmino Pereira, vice-presidente da Câmara Municipal de Gaia, destacou a importância das obras que a autarquia tem levado a cabo. É para fundamentar e realçar o contínuo investimento que a Câmara de Gaia tem feito ao longo deste ciclo político em várias infraestruturas, neste caso uma infraestrutura rodoviária. A obra da Via da Misericórdia vai ter quase 1 quilómetro de extensão e está orçada em cerca de 1 milhão de euros e prevê-se que esteja concluída em janeiro de 2013. A construção do viaduto que vai ligar a Rua Serpa Pinto à Rua General Torres e, portanto, daqui lá para junho do próximo ano, todo este conjunto de várias obras, onde está a via panorâmica, a requalificação da VL8, a Via da Misericórdia e esse viaduto de General Torres, estará concluído em junho do próximo ano, aquilo que nós denominamos uma grande circular a toda a malha urbana que vai servir o Centro Histórico de Gaia. Este anel interno ao IC23, que dará acesso direto ao Centro Histórico a partir de todas as autoestradas do Grande Porto, corresponde a um investimento total de cerca de 8 milhões de euros. E Firmino Pereira é peremptório ao considerar esta obra como uma das mais importantes. Esta obra para nós é muito importante, diria que uma das mais importantes deste mandato, porque de facto vai permitir que o nosso Centro Histórico tenha boas condições de acessibilidade, acessibilidade que vai andar nas margens do Centro Histórico, podendo retirar inclusive algum trânsito às ruas do seu casco velho, e portanto esta via tem esta importância fundamental do ponto de vista estratégico. Em junho de 2013 prevê-se que o acesso ao Centro Histórico já esteja concluído. E ficamos agora, como já é habitual, com o nosso comentário do Jornal Regional. Hoje tenho comigo Ricardo Pexiga. Ricardo, boa noite. Obrigado pela sua presença. O Governo aprovou esta quinta-feira metade do pagamento de férias e de Natal em duodécimos e a outra parte fica como até agora. De que forma esta alteração vai mexer com a legislação?
Bom, eu acho que esta, mais do que uma alteração legislativa, e é ainda uma proposta que vai ser debatida com os parceiros sociais, mais do que uma proposta legislativa, esta solução é uma operação de cosmética, porque, no fundo, por força da decisão do Tribunal Constitucional, que considerou inconstitucional a retirada dos subsídios de férias e de Natal aos funcionários públicos, o Governo não vai poder repetir no próximo orçamento esta operação. Mas o que vai suceder é que o que parece que vai ser dado vai ser retirado imediatamente, porque no próximo ano, devido à alteração dos escalões do IRS e à taxa estacionária que vai ser aplicada a partir de 1 de janeiro a todos ou à maioria dos portugueses, o que vai acontecer é que parece que se vai receber em duodécimos os subsídios a que temos direito, mas ao mesmo tempo vamos ver que o nosso ordenado não vai aumentar. Vai diminuir, calhar, na mesma, vai diminuir por causa da alteração dos escalões, exatamente, do IRS. Exatamente. E ao mesmo tempo também uma tábua de salvação, porque há que ter consciência que no próximo ano há muitas famílias que sabem que vão entrar em falência, porque têm um conjunto de compromissos financeiros que não conseguem flexibilizar designadamente perante a banca e vêem os seus vencimentos mensais diminuídos de uma forma dramática e, portanto, sabem que a partir do próximo mês de janeiro o seu saldo vai ser sempre negativo mensalmente, o que é muito grave. As contas complicam-se a partir de janeiro de 2013. Esta, segundo o Governo, é apenas uma lei válida para 2013. No entanto, não descarta a possibilidade de se estender também a 2014, uma vez que o Governo entende que é possível que a austeridade continue. É verdade, e quem ontem teve a oportunidade de escutar a entrevista do Primeiro-Ministro percebe duas coisas. Em primeiro lugar, que não há uma palavra de esperança no sentido de que esta austeridade seja uma austeridade só em 2013. Pelo contrário, o Primeiro-Ministro anuncia novos cortes e não dá uma luz ao fundo do túnel do ponto de vista de quebrarmos este ciclo de recessão. E, por outro lado, ele também é muito claro no sentido de que não vai alterar a estratégia. Isto é, este caminho em que todos os parceiros sociais e mesmo dirigentes de relevo dos partidos do Governo entendem que é um caminho que tem que ser rapidamente alterado porque não está a dar resultados, ontem, de uma forma surpreendente, o Primeiro-Ministro diz: eu estou neste caminho e vou ficar neste caminho até ao fim. É surpreendente. É surpreendente porque a partir do próximo ano nós vamos ter uma situação económica muito grave. As famílias, como nós já vimos, vão estar numa situação de grande fragilidade e não se compreende como é que a leitura que é feita de que é necessário neste momento fomentar também o crescimento económico e não estar apenas a existir no caminho da austeridade, o Primeiro-Ministro não tenha uma resposta para estas críticas e, sem fundamentar politicamente e economicamente esta decisão que ele ontem anunciou de continuar no mesmo caminho da austeridade, tenha alguma razão de ser face designadamente a quem votou nele. Porque eu acho que há aqui a quebra de um contrato político, porque quem se relembrar daquilo que foi o programa apresentado pelo PSD e pelo PP nas últimas eleições legislativas, não era isto que estava prometido. E, portanto, há neste momento, a meu ver, uma quebra grave do contrato político que as forças políticas que constituem o Governo apresentaram aos cidadãos e aquilo que é neste momento a prática política deste Governo. Renegociar a dívida portuguesa seria, digamos assim, uma opção para Portugal e para diminuir também este esforço financeiro por parte das famílias portuguesas? Neste momento nós já ouvimos falar personalidades de grande relevo e de grande conhecimento da sociedade portuguesa, que mais do que a renegociação estaremos em vias de ter que negociar um segundo programa de apoio. E isso é extremamente grave porque um segundo programa de apoio significa mais cortes, significa uma perturbação ainda mais dura no dia-a-dia das famílias e há que saber fundamentalmente, o Governo tem que fundamentalmente dar aos portugueses uma luz ao fundo do túnel e dizer: nós vamos por ali, vão poder medir a concretização deste caminho através destes objetivos que podem ser mensalmente avaliados, mas tem que haver uma luz ao fundo do túnel, porque eu acho que o grande problema que temos hoje é que não temos uma luz ao fundo do túnel nem para as empresas, nem para as famílias, nem para as entidades sociais que têm que lidar depois com todos os problemas que neste momento a sociedade portuguesa tem. E que 2013 também não se avizinha um ano fácil. Ricardo, o secretário-geral da Federação Nacional de Educação, João Dias da Silva, considera preocupante a intenção do Governo em introduzir propinas no ensino secundário. Estas taxas irão, de alguma forma, promover o abandono escolar, a concretizarem-se? Não, eu não tenho dúvidas. Aliás, é com muita pena que eu vejo
ser colocada em cima da mesa pelo Governo, esta hipótese, porque eu recordo-me que antes do 25 de Abril, grande parte das famílias não podiam enviar os seus jovens para a escola porque não tinham dinheiro para suportar as despesas dos estudos. E hoje caminhamos gradualmente para a mesma situação, isto é, um conjunto de famílias que já vivem com muitas dificuldades e que, se houver taxas fixadas à frequência do ensino que constitucionalmente deve ser universal e gratuito, com certeza que isso vai aumentar ainda mais um fenómeno que é um dos fenómenos mais preocupantes neste momento no nosso sistema de ensino, que é o abandono escolar. E esse abandono escolar tem depois, no médio e longo prazo, um impacto terrível, porque deixamos de ter pessoas qualificadas, e só com essas pessoas qualificadas é que nós vamos conseguir, de facto, ser um país moderno e desenvolvido e capaz de vencer os desafios que temos pela frente. Como fica também a oferta pública para os adultos? Todo o trabalho que foi feito pelo anterior governo no sentido de desenvolver as novas oportunidades para a formação de adultos, não só do ponto de vista do ensino básico, mas também do ponto de vista de desenvolvimento das capacidades profissionais dos adultos, tudo isso foi já posto em causa pelo atual governo. E neste momento o que se perspectiva é que esse caminho vai ainda ser mais aprofundado e, portanto, todos aqueles que, por razões de natureza económica ou por qualquer outra razão, não conseguiram desenvolver as suas capacidades, vão ficar condenados à situação que têm e vão aumentar o enorme número de pessoas desqualificadas que estão neste momento do desemprego e que estão condenados a serem desempregados de longa duração. Em termos constitucionais, sabemos que o ensino obrigatório em Portugal não é pago até ao momento, mas por ser obrigatório, tem também a obrigatoriedade de ser pago. Em termos constitucionais, como é que fica esta aplicação a vir a concretizar-se? Há um princípio de igualdade em que todos os cidadãos têm direito aos direitos sociais que estão previstos na Constituição. E eu acho que hoje todos os portugueses percebem a importância da Constituição. Durante muitos anos houve uma discussão entre a esquerda e a direita acerca da revisão da Constituição e as pessoas não percebiam muito bem porque é que se discutia uma lei que raramente era aplicada concretamente no dia-a-dia das pessoas. E hoje sabem que essa Constituição tem um conjunto de direitos fundamentais que são conquistas do 25 de Abril, que são hoje, de facto, as únicas válvulas de segurança que os cidadãos têm para que um conjunto de direitos que foram adquiridos nos últimos anos em Portugal e que transformaram Portugal num país desenvolvido não sejam pura e simplesmente destruídos pelas decisões políticas. E no caso da educação, no caso do ensino, são valores fundamentais, são direitos sociais que estão consagrados constitucionalmente e que, a meu ver, se caminhar por esse caminho que o Governo anuncia, penso que haverá que tomar medidas no sentido do Tribunal Constitucional também avaliar a constitucionalidade dessas medidas. O Governo diz que tem em cima da mesa o corte de pelo menos 4 mil milhões de euros na despesa pública e mudanças no financiamento da educação. Sim, e enquadram curiosamente esse pacote de cortes no âmbito daquilo que foi anunciado pela reforma do Estado e não se compreende como é que a reforma do Estado, mais do que pensar aquilo que nós queremos que o Estado seja em Portugal, aquilo que sejam as suas funções e a sua intervenção, é fundamentalmente mais uma vez uma folha de Excel. Há que cortar e, portanto, eu vou cortar onde tenho alguma margem para cortar e essa margem para cortar são os direitos sociais. E esses direitos sociais que asseguram uma vida digna a um grande número de portugueses, se forem cortados, vamos de facto cada vez mais ser não um país europeu, mas um país subdesenvolvido, um país sem futuro, um país que sem ânimo para vencer, de facto, os grandes desafios que nós temos num quadro global em que a Europa tem que concorrer, os países europeus têm que concorrer com países de outros continentes que saíram de uma situação de grande atraso e que estão hoje a afirmar-se, sobretudo pela qualidade de vida, pela qualidade da educação que dão às suas crianças e aos seus jovens, pela qualidade que dão do ponto de vista de qualidade de vida das pessoas que têm direito à saúde e, portanto, ficaremos um país absolutamente subdesenvolvido. Muito bem, fica então aqui esta intenção do Governo a introduzir propinas no ensino secundário. No Porto, o Presidente da Câmara considera que o agravamento da situação social é uma realidade e que obrigará a reforçar a intervenção nessa área, nomeadamente através da Fundação Porto Social, que o Governo recomendou extinguir. É verdade e basta passear à noite pelas ruas do Porto, sobretudo do centro tradicional do Porto, e de facto ficamos com a noção de como as dificuldades das pessoas são hoje uma realidade tão presente, porque nunca,
como agora, se vêem pessoas a dormir nos vãos da escada, se vêem-nos a dormir nas portas dos estabelecimentos comerciais, há de facto uma situação muito, muito, muito dura do ponto de vista social no Porto. E curiosamente é um homem do PSD, portanto um homem do partido do governo, que defende, ao contrário do que tem sido e o que está a ser o discurso do Primeiro-Ministro, um aumento das ajudas sociais. Portanto, há aqui uma contradição no âmbito do partido que dá a maioria a este governo, e não é uma pessoa qualquer, é o presidente da segunda maior Câmara do Porto, que ao contrário do governo entende que deve haver mais apoios sociais porque a situação social é muito grave. Aliás, além dessas pessoas que nós vemos a dormir, é também surpreendente e assustadora a quantidade de pessoas que nós vemos nos sítios onde param os carros com a sopa dos pobres. Há filas enormes hoje nas cidades, em zonas definidas da cidade do Porto, para que as pessoas que não têm capacidade para se alimentarem recorram a esse serviço social. O número de pessoas que nós vemos é assustador. E esta é uma realidade que, de facto, como lhe disse há pouco, transforma Portugal num país do terceiro mundo. O Presidente da Câmara do Porto garante que vai lutar pela manutenção da Fundação, mas a verdade é que já ouvimos também o Governo dizer que vai penalizar as autarquias que não extinguirem as fundações que foram recomendadas. São leis cegas, são leis cegas, são leis que são feitas, mais uma vez, apenas com objetivos financeiros. E são leis feitas, sobretudo, numa redoma de um conjunto de políticos que vivem em Lisboa, fora, de facto, da realidade do país. Eu acho que o grande problema deste governo é que não conhece a realidade deste país, não conhece a realidade económica, não conhece a realidade social, tem, de facto, a imagem de um país que não é este, que não é este. E, portanto, quando se limita até a própria autonomia das autarquias em terem as suas fundações para resolverem os problemas específicos dos concelhos que têm a responsabilidade de gestão, eu acho que é de facto algo inexplicável e que, a meu ver, também, do ponto de vista da autonomia das autarquias locais, é uma violação muito grave daquilo que são princípios constitucionais que estão garantidos. Ricardo, vou-lhe fazer apenas uma última questão que diz respeito também ao nosso último tema. O atendimento nas urgências gerais das unidades do Serviço Nacional de Saúde caiu 9,9%, mas a Urgência Metropolitana da Psiquiatria no Porto está a contrariar a tendência. A crise pode afetar diretamente as doenças do Fórum Psicológico? Não está já a afetar, aliás, um dos responsáveis por essa área clínica aqui na região do Porto, na região hospitalar do Porto, veio hoje dizer que estamos com níveis que só foram registados nos anos 30, precisamente quando houve também uma grande situação de recessão económica no século passado. E percebe-se porque que assim seja, não é? Porque todas estas situações de fragilidade social, de miséria, de desemprego, de fratura familiar, de falta de coesão social, isto deixa pessoas isoladas, deixa pessoas completamente sem perspectiva de vida e, portanto, do ponto de vista social, do ponto de vista individual, esta fragilidade em que hoje os cidadãos têm, tem naturalmente depois que ter um escape, e o escape é naturalmente as questões psiquiátricas e situações como o Fórum Psicológico. Muito obrigado, Ricardo. Voltamos a ver-nos para a semana. Quanto a nós, ficamos a saber como estará o tempo para amanhã. E no norte e centro é esperado céu muito nublado, já a sul é esperado céu com poucas nuvens. Quanto a temperaturas, o Porto espera uma máxima de 12 graus e uma mínima de 13. Em Lisboa a máxima vai ser de 14 graus e a mínima de 9. E em Faro a máxima chega aos 15 graus e a mínima aos 9. Temperaturas baixas então para amanhã sexta-feira. E é tudo por hoje. A informação está de regresso amanhã. Até lá, fique bem.